6:52 e nós estamos de volta aqui com o A Notícia de Frente. E aí, registrando aqui, ó, o principal destaque, né, do Jornal A Gazeta desta segunda-feira é sobre o Enem. Enem registra tumulto e aglomerações aqui na capital. Apesar do Ministério da Educação garantir que as provas do Exame Nacional do Ensino Médio, né, seriam aplicadas de forma tranquila e respeitando todas as normas de segurança contra a Covid-19, não foi o que aconteceu em diversos pontos de provas, né, espalhados em Cuiabá, que mesmo temos imagens aí, ó, olha lá, a aglomeração, aí pelo menos aí pessoal, todo mundo de máscara, né? Mesmo com o adiantamento da abertura dos portões, teve descumprimento, né, do distanciamento mínimo, tumulto, atraso, superlotação de salas e despreparo. Lá na Unic Beira Rio, os candidatos perderam a prova por conta de uma confusão nos locais lá do Exame Nacional do Ensino Médio, do Enem. E aí temos as imagens aí, né? Dos momentos que antecede a essa daí, foi lá bem, bem preparada, bem protegida, não é? Houve esse problema aí de tumulto e de aglomerações aí nas provas do Enem, né? Na primeira fase das provas, que foi ontem, né, nesse domingo, e continua agora no próximo domingo, dia 24. Exatamente. É isso? Exatamente. E aí, registrando aqui o seguinte... também na capa do Jornal A Gazeta de hoje, gastos com cota extra chegam a R$ 2.500.000. E aí a notícia aqui diz o seguinte: eleito com um forte discurso de corte de gastos e de arrocho nas contas públicas, o deputado federal Nelson Barbudo foi o segundo parlamentar que mais gastou em recursos da cota parlamentar disponibilizados pela Câmara. Barbudo ficou atrás apenas do cacique do MDB em Mato Grosso, o deputado federal Carlos Bezerra, e ao todo os parlamentares aqui do estado utilizaram R$ 2.500.000 da cota parlamentar da Câmara Federal. Foi um assunto que nós já debatemos aqui, né? Sobre esses gastos, né, sobre esse orçamento bilionário, né? Em plena pandemia, o Nelson Barbudo está gastando isso tudo, olha, bancada, né? Mas gastar esse, em plena pandemia, gastar esse recurso todo. A informação aqui do Jornal A Gazeta de hoje é de que ele foi o segundo colocado aí nos gastos da cota parlamentar. Não é isso? Nós temos o segundo Congresso Nacional mais caro do mundo. Do mundo. Perde para quem, Haroldo? Não sei, eu acho que o americano. Americano, né? Estados Unidos, eu acho que o primeiro é os Estados Unidos. Não me lembro, posso estar errado, alguém me corrija, mas nós somos o segundo mais caro do mundo. Mas precisa, você tem como justificar gastos? Um senador da República chega a custar R$ 2,5 milhões. Você tem ideia do que é isso? O que o parlamentar faz na época da pandemia? Você não tá é um absurdo. Nós temos parlamentares demais. Consequentemente, e resultado de menos. Cara, né? só para você ter uma ideia, Brasília tem 25 mil cargos comissionados. Cargos que você não precisa nem, o sujeito não precisa ter nem segundo grau completo, entendeu? É porque é amigo, amigo, amigo do rei, amigo do político, amigo disso e aquilo. Coloca o cara lá e pronto, acabou. 25 mil. Olha o tamanho dessa estrutura. Aí você vem, deputado com uma catatal de assessores. Supremo Tribunal Federal, cada magistrado daquele tem não sei quantos assessores completamente desnecessários. Tem até para colocar a capa lá, como é que era? Para colocar a toga, né? É algo absurdo. É capa do Batman. Um assessor parlamentar ganha 20 mil por mês, rapaz. Entendeu? 20 e poucos. Aqui, não precisa ir longe, vai na Assembleia Legislativa para você ver aqui. Vai na Assembleia Legislativa. Cada deputado desse tem 10, 15, não sei quantos assessores. O cara ganhando 18, 19, 20 mil reais. Ele tem uma verba que ele contrata quantos que ele quiser. Exatamente. Ele tem 100 mil reais. Ele contrata 10 de 10 mil reais cada um. Ele contrata 100 servidores de mil reais cada Exatamente. Um. Exatamente. Completamente desnecessário. Pega o parlamento britânico para você ver. Vai na Suécia para você ver como é que funciona. Tá entendendo?
Quer dizer, você vai me dizer que existe demanda, toda essa demanda dentro de um gabinete de deputado estadual para que justifique você ter 10, 15 assessores muitas vezes? Aqui na Câmara de Vereadores de Cuiabá, tem cabimento um vereador ter 9, 10 assessores, 12 assessores? Para que isso? 3, 4 no máximo seria o suficiente? Não tem demanda para isso. Até hoje ninguém me prova que tenha demanda para isso. Então tudo é cheio de excesso, rapaz. Excesso, é tudo, entendeu? É dinheiro público, o cara não está nem aí, entendeu? Ele vai. E todos ganhando, infelizmente, entendeu? Muitas vezes você não tem essa demanda, ganhando muito bem, porque ele tem o salário dele, ainda tem a VI dele, tá entendendo? Né? Trabalha pouco, vou te explicar por que trabalha pouco. Porque ele trabalha, antigamente eram 2 ou 3 sessões por semana, agora é uma só, o cara faz uma só, muitas vezes reúne num mês só, uma vai lá e faz tudo, né? tem duas, e faz assim, tudo ali. Quando tem feriado, por exemplo, feriado numa quarta-feira, eles emendam quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, volta na segunda. Emenda uma semana inteira, tá entendendo? Enquanto o trabalhador comum trabalha de noite, 24 horas, muitas vezes, para poder sustentar a sua família. Então, uma beleza, salário de primeiro está na conta. Não precisa esquentar a cabeça, não, entendeu? Tem pandemia, com pandemia ou sem pandemia, está na conta, numa boa. Então, eu vou te falar, é uma beleza. Fora os que ganham acima do teto constitucional. É acima do teto constitucional, isso é fato. O sujeito está lidando com justiça nesse país, subentende-se justiça e igualdade, aquela coisa toda, né? Certo? Mas ele ganha acima do teto constitucional, ainda fica inventando penduricalho para poder ter auxílio moradia. Uhum. Ele tem 4, 5... Mas aí faz até ginástica. Faz ginástica. Não, não. Faz ginástica, sabe para quê? Uhum. Sabe para quê? Para tentar fugir, fugir do teto constitucional. Para justificar. Quer lá inventar um penduricalho para fugir do teto constitucional. Nós tivemos há pouco tempo atrás, Lúcio, um juiz, uma declaração que foi amplamente divulgada, inclusive no Jornal Nacional e outros jornais, ele dizendo o seguinte: não, eu quero saber como é que o presidente, acho que do Tribunal de Justiça de São Paulo, ele vai resolver a nossa situação, porque eu não consigo viver com 27 mil reais de salário. É um promotor. Eu não consigo viver. Eu não sei se é de São Paulo, eu ouvi esse áudio. 27 mil reais de salário. Eu não, a minha vida, eu não consigo, eu não fui criado desse jeito. Eu pago um condomínio de 4.900 reais. Como é que eu vou viver com um salário de 27 mil reais? Ah, é brincadeira. Se, como que é, se a situação está difícil para ele? Para ele, quanto mais, quanto mais para nós, gente. Imagina para quem ganha o salário mínimo. Exatamente. Ou para quem deixou de receber o auxílio emergencial. E reclamando. Só vivia disso. Né? E reclamando com salário de 27 mil reais por mês. Vai ganhar 27 mil aí trabalhando aí, ralando o dia. Rapaz, o cara para tirar 5 mil, 6 mil reais. Lúcio. Rala. Lúcio, telespectador, sim, você que é empresário que está aí tentando sair de uma pandemia, tentando pagar seu funcionário, aquela pilha de imposto, energia lá em cima, altíssima, entendeu? Eu duvido você, com um estabelecimento de pequeno, médio porte, seja um MEI que seja, você tirar 5 mil livre por mês. Limpinho, 5 mil, limpinho. Você tem que ralar igual um louco para você poder conseguir ganhar assim. O sujeito ganha 27 e está reclamando. 30 mil por mês. Tem gente que ganha 100 mil por mês, é porque ele tem um salário dele acima do teto. Tá entendendo? Aí ele tem tanto penduricalho que ele não gasta com nada. Combustível ele não gasta, porque ele tem penduricalho. Tá entendendo? Auxílio moradia ele não gasta porque ele tem penduricalho. Auxílio saúde ele não gasta porque ele, o poder paga para ele. Ele não gasta com nada, não sei nem para que ele recebe salário. Porque ele não gasta com nada. Todos os penduricalhos dele, entendeu, pagam as despesas dele. E tá ruim. E tá ruim. Eu vou levar um cara desse lá na casa da Dona Vera, entendeu? Lá na casa da Dona Vera no final de semana, para ele ver o que é dificuldade, porque bom, eu vou te falar, viu? São 7 horas. É brincadeira. São 7 horas e 1 minuto. E antes aqui, nós vamos para o comentário do professor Haroldo. Só registrar aqui uma participação de um telespectador que diz o seguinte: torcendo para essa vacina funcionar. O que não pode acontecer é obrigar a população a tomar. Né? Bom, só uma observação aqui. Né? É claro, isso daí é o livre-arbítrio. Né? A pessoa pode decidir se ela quer tomar ou se ela não quer tomar a vacina, mas para cada decisão corresponde uma reação, é isso? Tudo bem, a pessoa não é obrigada a tomar, mas nesse momento, né, de pandemia, seria interessante que todos tomassem a vacina. E aí é o seguinte, aí quem prega contra a vacina, que não vai tomar a vacina, só para anteceder seu comentário, tá, professor? Tá, claro. Quem prega que não vai tomar a vacina, considerando que as informações aí aprovadas pela Anvisa é de que quem, mesmo tomando a vacina, que contrai o vírus, não vai parar lá no hospital. Então é o seguinte, quem prefere não tomar a vacina, de repente,
poderia comunicar, não é? As autoridades sanitárias, da rede pública de saúde, olha, eu, CPF tal, RG tal, dispenso o atendimento na rede de saúde pública. Não quero hospital público, se eu precisar, eu vou custear o meu tratamento com os meus recursos próprios. Talvez fosse uma posição aí sensata. Eu posso dar uma notícia aqui, uma informaçãozinha aqui só? O deputado Botelho, que é presidente da Assembleia Legislativa, entrou com um projeto agora, está tramitando na Assembleia Legislativa. Muita gente está interpretando como se ele estivesse obrigando as pessoas a tomarem, né? Na verdade, ele está pedindo ao governo do estado que leve a vacina de forma igualitária a todos os municípios do estado, para que naquele lá do finalzinho, Araguainha, Cuniza, esses municípios menores aí, não é, Feliz Natal, fiquem de fora ou sejam retardados, ou seja, se retarde, né, o envio de vacinas a esses municípios aí. Então tem esse projeto do Botelho. Segundo a assessoria do parlamentar, não é um projeto obrigando, e sim fazendo com que chegue de forma igualitária aos municípios, independente do tamanho dele. Professor Haroldo, seu comentário. O meu comentário é com relação a essa aprovação das vacinas, mas é muito importante, enquanto programa de televisão, e a força, a credibilidade que tem esse programa, deixar bem claro alguns pontos com relação à questão da vacina e principalmente com relação à Anvisa. Olha, eu posso dizer para vocês com toda a tranquilidade e com toda a sinceridade, né? Nós temos no Brasil, não só na Anvisa, mas em outros grupos de pesquisa, um dos maiores, de certa forma, né? Pesquisadores, cientistas do mundo. A Anvisa é uma instituição altamente respeitada e a gente precisa respeitar a ciência. A análise que foi feita destas vacinas foi uma análise criteriosa, demorada, claro, dentro de um prazo rápido, de certa forma, mas criteriosa. A Anvisa, ela tem critérios absolutamente fortes no sentido de aprovar ou não. Na medida que ela aprovou esta vacina, as duas vacinas tinham avais, de certa forma, aprovações de origem, que a gente chama, né? A Sinovac na China, tanto a primeira fase como a segunda fase foi aprovada na China, e a AstraZeneca também foi aprovada no Reino Unido, a primeira e a segunda fase. A terceira fase é onde o país irá receber a vacina, ou seja, no Brasil. Então, aqui no Brasil, houve uma análise geral da Anvisa na terceira fase, a fase mais importante, considerando a amostragem dessa fase, né? Os dados, as informações. É fato que a Sinovac e Coronavac deixou de apresentar alguns documentos, algumas informações importantes, que ao longo do processo de vacinação serão analisados, né? Mas isso não compromete a questão segura das vacinas, tanto Sinovac, Coronavac, como da AstraZeneca, né? Então é muito importante que as pessoas entendam isso e deem credibilidade aos cientistas brasileiros, à ciência brasileira. Ponto 1. Ponto 2. Vacina boa, vacina eficaz, é aquela vacina que as pessoas estão dispostas a tomar. Isso é fato, né? E o ato de vacinar é, sobretudo, um ato de saúde coletiva. Um ato, uma questão de saúde coletiva, um ato de amor a si mesmo e amor ao próximo, né? Isso é muito importante. Como é também muito importante nós entendermos exatamente que vacina é essa, quais são os efeitos colaterais dela. Existem efeitos colaterais? Eu preciso ter medo da vacina? Não. Você tem medo de tomar Novalgina, por exemplo? Você tem medo de tomar Dandrilax, por exemplo? Se você olhar a bula da Novalgina e ver os efeitos colaterais, você não toma. Toda droga, todo remédio, assim como toda vacina, tem efeitos colaterais. Isso é fato. Mas os efeitos colaterais são exceções, não são regularidades. E as exceções acabam acontecendo. As exceções são importantes até para que o medicamento ou a vacina possa ser calibrado ao longo da sua aplicação. Isso é muito importante. Já houveram casos, de certa forma, de efeitos colaterais de pessoas que tomaram vacina, AstraZeneca, Pfizer, claro, claro. Sabe-se, por exemplo, que se você for alérgico, né, tiver um índice de alergia muito grande, você precisa consultar um especialista antes mesmo de tomar qualquer tipo de vacina. As gestantes, por exemplo, não se tem ainda dados específicos, crianças, não se tem dados específicos, né? Mas isso é fato. O Brasil tem um know-how nessa questão da vacina.
O SUS tem 32 vacinas, agora 34, né? 16 são vacinas importadas e são aplicadas há anos em nosso país. Então, por que essa desconfiança toda? Porque ela sempre existiu. Porque o governo federal sempre teve muita dificuldade de comunicar à população, né? Por questões de politicagem, muitas vezes, por conta de um governador aqui, um governador ali, um presidente aqui, um presidente ali, tentando holofotes para poder ganhar vantagem com isso, olhando o futuro político dele, né? Acabou misturando ciência com politicagem. Isso sempre foi assim em nosso país, desde 1904, onde nós tínhamos outras doenças e houve até uma campanha anti-vacinação, um movimento gigante contra a vacinação, contra a Fiocruz, por exemplo, contra, né, o Butantan, por várias vezes, não vacina, a vacina causa isso, causa aquilo. Isso geralmente é produzido pelos fake news. E esse é o grande desafio hoje do governo brasileiro e dos governos, né? O que se tem de fake news no YouTube, por exemplo, de pessoas que não têm a mínima condição ou nenhum conhecimento, justamente para criar aí uma situação, uma ação conspiradora contra a vacina, é algo absurdo, né? E completamente desnecessário. Ninguém obriga ninguém a fazer nada. Isso é fato e não deve ser assim. Mas é preciso que as pessoas tenham responsabilidade civil. Precisam ter civilidade, né? Amor ao próximo. Entender que o único caminho, e esse é um caminho eficaz, sem dúvida alguma, é o caminho da vacina. A vacina Coronavac, ou a Sinovac, ou a AstraZeneca, ela evita que você vá, sobretudo na maioria dos casos, a ter uma situação mais grave, a ter a necessidade de utilizar um leito de UTI. E esta é a proposta. Hoje, existem dúvidas com relação à eficácia da vacina? Existe. Como que não existe? A maior dúvida é saber sobre até onde ou até quando a pessoa consegue ficar imunizada por conta, depois de ter tomado as duas doses da vacina, tanto de uma quanto de outra. Não se tem ainda essa resposta, né? Os cientistas estão caminhando e tentando entender até 2 meses, 3 meses, 4 meses, 5 meses. Por quê? Porque o vírus, ele tem mutação, ele tem cepa nova, ele se comporta de forma diferente, né? Mas sabe-se que existe eficiência, que tem segurança. Isso é muito importante. O conceito de segurança na área da saúde é muito importante, né? Principalmente com relação à vacinação, certo? E uma vez que a Anvisa chancelou, carimbou, pode ter certeza que é seguro. Pode ter certeza que terá o efeito esperado, mas que, de forma plena, nós possamos nos livrar, ou de certa forma amenizar, sair do plano de pandemia para a endemia com relação à Covid-19, é preciso que a maioria das pessoas tome esta vacina. Maioria quanto? Segundo as especialistas, né, não sou eu que estou dizendo, mas especialistas da Anvisa, acima de 60% da população brasileira precisa tomar a vacina. Hoje, nós temos um percentual de 22%, 23% de pessoas no Brasil que não querem tomar vacina por medo, por má informação, por já serem sido contaminadas pelo fake news, pela má informação, né? Então, é muito importante que você se informe primeiro, né? Tenha responsabilidade civil, entenda qual é o recado do governo federal, qual é o recado do governo federal, não, da Anvisa. Da Anvisa enquanto centro de ciência respeitado no mundo todo. Eu tenho certeza, Lúcio, Paulo e querido telespectador, que muitos nunca deram o valor que a Anvisa deveria ter. Nunca. Sabe por quê? Porque sempre foi um órgão à parte, a Fiocruz, a Butantan, né? A Fiocruz, o Instituto Butantan e a Anvisa são instituições, muitas das vezes, mais respeitadas fora do nosso país do que no próprio Brasil, no nosso país, né? Os brasileiros precisam aprender a valorizar o que é nosso e parar com essa república de bananas, entendeu? Essa coisa do piniquim, dizer que tudo que é de fora é melhor do que o nosso. Nós temos grandes cientistas, entendeu? Grandes profissionais que precisam ser respeitados, médicos, profissionais de saúde, entendeu? Cientistas precisam ser respeitados. E esse é o resultado de um trabalho importante feito por pesquisadores brasileiros. A vacina é do Butantan. A vacina não é chinesa, a vacina é do Butantan e a vacina AstraZeneca é da Fiocruz. E é isso. Na reunião de ontem lá da Anvisa, foi dado um recado assim, que é cirúrgico, né? Os diretores da Anvisa disseram o seguinte, só faltaram falar assim, pelo amor de Deus, mas disseram o seguinte,
respeitem a ciência. Respeita a ciência. Respeita a ciência. Esse foi o principal recado da Anvisa ao chancelar as informações que foram encaminhadas lá pelos fabricantes, tanto da vacina de Oxford, né? Da Fiocruz, como a Coronavac, lá do Instituto Lúcio, Butantan. Quando eu terminei meu doutorado, eu entrei num grupo de pesquisa, né, de Carbondale, nos Estados Unidos. São grupos de pesquisa, no WhatsApp, como tem grupo, né? Grupos de pesquisa, né, em que eles anunciam uma série de coisas, né? Gente, nós temos pesquisadores de primeiríssima linha em vários centros de pesquisa no mundo inteiro. No mundo inteiro, qualquer lugar. Você vai na China, por exemplo, o melhor grupo de pesquisa da China tem brasileiro. Na França tem brasileiro, em Londres tem brasileiro, nos Estados Unidos tem brasileiro. Os grandes pesquisadores, a maioria dos pesquisadores, infelizmente por conta de falta de investimento em área de ciência, eles vão embora do país. Acabam indo embora a convite de outros países. Agora são 7 horas e 13 minutos. Nós vamos aqui agora ao nosso intervalo comercial. E o A Notícia de Frente volta daqui a pouquinho.